Christmas is away. Gente, o nosso programa veio conferir de perto, é o acendimento da luz de Natal, tanto aqui no centro quanto no Pitolândia, gente. Duas árvores com mais de 20 metros de altura, é o Tutu Arrasates esse ano. Fora isso, também chegou o Papai Noel, chegou aqui os mosquitinhos, os negócios, eu não sei se é barbuleta, mulher, eu não sei se isso aqui é gafanhoto, mas são coisas que estão aqui, gente, também. Tinha um perna de pau, tinha uns biscoitos que me deu vontade, me deu até fome, mulher, aqui, tá? E o pessoal tá hoje aqui, ó, conferindo. Durante todo o mês de dezembro tem o quê? Tem o Papai Noel ali, tá, gente? E olha só, a população toda veio pra cá conferir de perto a chegada do Papai Noel. Teve o bonequinho de neve, mano. Nevou, gente, a árvore de Natal. Aqui também nevou. E a gente conversou com ele, prefeito Arthur Henrique. Exato, é uma programação de Natal que acontece durante todo o mês de dezembro. Na verdade, começou em novembro. Nós inaugurando as luzes de Natal e as decorações de Natal por toda a cidade. E hoje é um dia muito esperado, porque é o dia do acendimento oficial das árvores de Natal gigante que nós temos aqui em Boa Vista. E além do acendimento das árvores, a chegada é oficial do Papai Noel. Então hoje é um dia espetacular para esse momento. Nós conseguimos reunir muitas famílias do Pitolândia, fizemos o primeiro acendimento lá, corremos agora aqui para a Praça Padre Paracate e acendemos a segunda árvore, realmente com um número enorme de familiares e crianças podendo aproveitar as nossas praças. É um momento especial que significa o renascimento de Jesus, a esperança que vem de um ano ainda melhor para 2023. Então tenho certeza que esse momento aqui vai ficar marcado, né, na vida de muitas famílias aqui de Boa Vista. Gente, a grande novidade desse ano é o que? A Vila do Papai Noel. Tá todo mundo aqui, gente. Eu estive conversando com ele, lógico. Olha só. Se eu sempre distribui presente, esse ano, o que o Papai Noel gostaria de ganhar de presente? A Copa, né? A alegria de todo mundo. Trazemos, né, essa vitória pra gente. Papai Noel, também fica ansioso também quando vai chegando a época do Natal? Com certeza. Dá uma sensação, assim, de esperar ver como é que vai ser a resposta das crianças. Que a gente faça o melhor para deixar elas mais felizes. E ainda para desejar um Feliz Natal para todo mundo. Ho, ho, ho! Feliz Natal para todos! Olá! Boa noite! Eu sou o Senhor do Tempo. Aquele que representa o passado, o presente e o futuro. E hoje eu vim trazer uma mensagem muito especial para vocês. Estão preparados? Bora lá! É tempo de reflexão. É tempo de nos unirmos mais à nossa família. De olharmos mais para o nosso próximo com um olhar de amor e de carinho. Ah, é tempo de espalharmos sorrisos. Deixa eu ver o sorriso de vocês. Sim, espalhe sorrisos e bons pensamentos para todos aqueles que estão do seu lado agora. Gente, preste atenção, pega na mão da sua família, pega na mão da pessoa que você mais ama, que está do seu lado. Natal é um momento mágico, cheio de emoção. É tempo de se unir com a sua família e comemorar os momentos mais felizes desse ano. Um ano de conquista se passou. Encham agora os seus corações de fé e de esperança para um ano próspero que irá vir. Eu acho que chegou a hora. Vocês estão preparados? Sim! Você ouviu eles, prefeito? Vocês estão preparados? Sim! Prefeito, você pode me ajudar? Família do prefeito, vocês podem me ajudar? Então venham rápido. Venham todos. Prefeito, será uma contagem regressiva. E tudo se iluminará. O momento mais aguardado do ano chegou!
Todos têm que estar aqui. Venham mais perto, venham para esse lado de cá, venham. Venham, se juntem. Preparados? Contagem regressiva. E começa do 5. 5! 3! 2!